Perfect. Fala aí, pessoal, beleza? Todão aqui, trazendo mais um vídeo para vocês. E hoje aqui, galera, vou trazer as caixas semanais. Hoje chegou as caixas da frutinha, né? Aquela lingonberry, strawberry, blackberry, raspberry, ashberry, cranberry e blueberry. E aí já vou olhar o que vem em cada uma delas. Aqui, lembrando a todos, cupom SESFRIEND ativo, dando 40% de bônus a partir de $1 depositado. E ainda você pode fazer o formulário de descrição. E todos os brindes estão sendo entregues, beleza? Então bora pro vídeo. Galera, vamos abrir aqui 900 bonus points. Vamos ver aqui. Vamos aí, começar de leve. A gente começa aqui sem massagem. Aí, duas maravilhas. Nossa, esse aqui não foi tão bom, não. Mas aí eu nem pra representar. Agora. Print screen? Nice, $70. 42 caiu. Simple. VG. 141. Vidro quebrado. Duas moedas. Três bip. Polygon. Passou. Mas pode 377 dólares. Nico 10. Bora. Dá um profit pra gente. Vai. Aqui eu não sei. 35. É. Menos 10. Blaze passou. Deixa esses 348 dólares bônus pontos para depois. Vou aqui focar. Começar aqui, ó. Vamos começar da mais baratinha. Tô aqui de boa. É pra $1, tá até com umas skins aqui. É. Vambora. Começa com 5. 5 rápida. $5, não. 5 lenta. Bora. Lembrando a todos, essas caixas baratinhas aqui, com os porcentagens muito poucas aqui, é difícil de ganhar. Mas se você ganhar também, você estourou. Pensa, abrir $1 aqui e vir uma Hyper Beast de 30. Você multiplica em vezes 30. Eu gosto quando vem faca. Essas caixas hoje não tem faca. Ah, não, fica pra fit, ó. Uma Strawberry. Isso é morango? Morango. Esse skinzinho bacana. 3. Vamos ver. Kiko Fungi. Isso passou de tudo. Ó, $4. Com bônus pagou muito. 4 rápida. Que hoje eu não sei. 3, 2, 7,63. Com bônus pagou também. Ó, a caixa tá pagando.
Galera, Lembrando vocês aqui, muita gente é nova no canal aí não sabe. O que que eu falo com bônus pagou? Porque o código 7 frame dá 40% de bônus, entendeu? Eu não lembro se eu, depois você vai ser 600 dólares, não. Acho que mais 650. É, 650 eu tenho que arredondar para 900. Olha só, eu ganhei 250, 260 dólares de bônus. De bônus, 270 dólares. Caso eu não tiver muita sorte, eu tentar recuperar, entendeu? Totalmente graça aqui, ó. Então vambora. Aí você vê, eu tô com 861. Nem cheguei no meu saldo ainda. Mais 5. Ó, tem faca aqui, já começou a melhorar, ó. Aqui não sei se é legal, não. É, nada legal. Bridez rápida. Toma. 76 pro stream. Nice. 86. 33. God. Triplicar no valor. Chama essa caixa que já tá God. Isso aqui eu já gostei. Bora, bora. E mais 10. Vem faquinha. Falta soprar. 65. Aqui não pagou. Um 10 anta. É, aqui essa abertura não foi boa, não. 10. 28, com bônus pagou. Então, essa aqui nem tanto, aprovada. Vamos pra Blackberry. 10 rápida com... Ninguém viu nada. Bora. 9, 7, 29, não pagou. Não, é, olha, a gente tava nessa. Agora, esse aqui. 10 lenta. Bora. Do profit. Vamos ser headline. 53, 71 pagou. Pagou muito. Oh, não tem base. Esse site aqui. Quem quer lucrar? É vir aqui, cara. Aqui já não foi muito boa. Você viu? 73 dolinhos numa abertura de 30. Twin. Cileira. 12. De 4. US$ 8, 14, pagou. Nossa, passa tudo isso. Tudo isso me iludir. D4. Essa caixa aqui também tá aprovada. Ela tá pagando. Vamos agora pra Ashberry. Abrir 10 dela. Bora. Bora, bora. Fazimove, ponto rei. Uma faca, navaja. God. 133. God. Pagou muito. Aí, vamos ver. Vou usar K18. Yellow Jack, 16. Não, aqui não pagou. 4. Tinha 8, 3. Galera, essa caixa aqui também tá God. Estou gostando. Aprovado também. Deu a faquinha. 8. Falta essa aqui. Duas. O cara ganhou a 9 da top.
Ai, Crimson Web. Tá louco. 3, 7. Tão bom, não. Vamos ver. Essa aqui é isso. Beleza, baratinho. Aqui, vou abrir essas 5 aqui rápida e bora pra última caixa. 55. 69. Bônus pagou. Top. As caixas, a maioria tá pagando, galera. Tô gostando bastante dessas caixas. A maioria tá pagando. Agora vamos para a última. Olha as skins. Luva, luva, faca. Nossa senhora, se vir uma butterfly doppler dessa, eu fico louco. Muita skin bonita. Poseidon. Faria elemental. 7. Love Colo 14. E essa aqui agora. O Kish 29. Esse HP 5. 5 rápida. Finalizar. Vambora. Né? Guardia 41. Essa caixa já não tem muito profit. Mas creio eu. Se abrir na manhã, você pode ter a sorte. Olha aqui, galera. A Medusa, que até o Poseidon que tava aqui agora. 800 dólares. Galera, essas foram as caixas semanais. Terminar aqui com. Ó, ele tá saindo com quanto? 700 dólares. Saindo com bônus ainda. Com bônus ainda. Vamos aqui. Cadê? Aprimoramento. De 12 para 100. Acho que vem, hein? Vou pegar essa crise rara de aqui. Bora, bora, bora. Não veio. A galera, terminando aqui com 700 dólares. Sorte estava com a gente. Cupom 7 free de ativo. Brindes sendo entregues. Depósito mínimo a partir de 1 dólar para receber seu bônus. E bora pra frente. Tamo junto. Valeu. É nóis.